Ih, rapaz, esse caso também é triste, hein? Final de semana, um homem chega na casa, entra na residência, dá um soco no morador e parte para cima do filho desse morador. O criminoso está armado com uma faca. Ele vem, acaba ferindo esse rapaz diversas vezes e o rapaz não resiste. A reportagem completa desse caso é de Evandro Mandadori, que te conta final de semana violento na cidade de Paissandu. A Polícia Civil de Paissandu já elucidou a morte deste jovem de 22 anos, o Fábio Henrique Pereira. Ele estava de frente à residência em que mora, na Rua Bandeirantes, no Jardim Itaipu 2, em Paissandu, quando no domingo à tarde, um horário tranquilo, um dia que era para ser também de bastante tranquilidade, ele foi surpreendido por um criminoso, um assassino. Assassino esse armado com uma faca, que chegou e, segundo as informações da Polícia Civil, pediu na residência por drogas. Olha, eu quero comprar drogas. Quem atendeu esse criminoso foi o pai da vítima. O pai então falou: olha, aqui você não vai comprar drogas, eu não permito isso, não tem isso aqui, não trabalhamos com isso, de acordo com os detalhes que foram levantados pela Polícia Civil. O rapaz então, criminoso, ficou revoltado com a situação, ficou irritado, deu um soco no rosto do pai dessa vítima e logo na sequência se armou com uma faca, já estava ali com uma faca e partiu para cima do Fábio Pereira, de 22 anos. Ele desferiu diversos golpes contra o Fábio e logo depois fugiu. Fugiu em uma bicicleta motorizada, que a Polícia Civil já fez a apreensão, inclusive. Agora é questão de tempo para a polícia conseguir prender o principal suspeito. Já sabe quem que é, só não conseguiu encontrá-lo ainda. Mas isso tudo vai ser solucionado pela Polícia Civil, que considera este caso, a morte desse jovem, já elucidada. Pode deixar as imagens do local lá, viu, produção? É, agradecer ao Vitor Hugo Notícias, né, nosso parceiro, que cedeu essas imagens para a gente. E aí revela toda a movimentação na cidade de Paissandu, Parque Itaipu, onde esse homem foi atacado de 22 anos. Então, ó o relato do pai. Quero comprar drogas. Não, aqui não tem droga. Ele agride o pai e parte para cima do filho desse homem, que é golpeado diversas vezes e acaba morrendo, né? Acabou morrendo. Agora, qual é a treta maior que tem por trás dessa história? Isso que a polícia está na investigação. Tentar descobrir o que tem no passado que resultou nesta morte. Vale ressaltar que nenhuma morte, nenhum homicídio, nenhum crime é justificável. Mas o caso aconteceu e o Tribuna da Massa te mostra sempre, tá?